Olha que maravilha. É, o motor tem força pra caralho. Isso. Tá bom, né? Uhul. Bateu lá, hein? Ah. Mas ficou bom. Tá ótimo. Mas eu acho muito... Acho que tá exagerado demais aqui. Curva. Não é? Pesado aqui. Tchoto lá. Ah, o oi já tá. Ah, cuidado. Ah, entendi. Uma hélice salvou, tá bom demais. Só arrumar ali, beleza. Eita! Ah. Ah, cuica. Pronto. Tá beleza. Agora pode salvar isso aqui e usar por outro. E arrumar o... Está certo. Cadê a outra bateria então? 79% só? Vixe, dá pra voar mais. Mas curei o amor. Voa daqui não. Ah, por 40 não. Então não tem jeito. Nossa, 79%. Oxi, dá pra voar mais aqui, velho. Mercury.